Como é que a União Europeia afeta o meu dia a dia? Como é que eu fiz hoje? Acordei, despachei, não afeta nada. Fui beber um café. Ah, o euro. Em um táxi. Olha. Utilizou fundos da União Europeia para construir autoestradas. Pá, depois cheguei aqui, aeroporto. Conveniente. Então agora é fácil. Migração, imigração, turismo. Já tenho aqui alguns tópicos, mas como é que eu faço uma curta com isto? Aumentou a competitividade no mercado, mas por outro lado também aumentaram as oportunidades de negócio. Os preços dos produtos subiram com o euro, mas o poder de compra tem vindo a aumentar. Lá estamos em crise e o futuro pode parecer incerto, mas também estávamos em crise antes de entrarmos para a União Europeia e a situação melhorou. No fundo, vai trazer-nos mais escolhas para o futuro.